querida Infantil 5! Tá chegando festa junina, hoje já é dia de falar mais um pouquinho, hein? Hoje é quarta-feira, dia da semana. E que dia do mês é hoje? Quem sabe? Hoje é 16 de junho. 1 e o 6, o numeral da semana, lembra? 16, 10 mais 6, 16. Certo? E vocês estão animados? Hoje o dia tá nublado, nuvem com um pouquinho de sol, mas a gente vai cantar bem animado. A música da fogueira, quem conhece? É música de festa junina. Toda vez que eu falar pula fogueira, vocês vão ter que dar um pulo bem alto. Quero ver, hein? Quem vai pular mais alto aí? Tem que cantar junto, hein? Animou? Respirou? Vamos lá? Pula fogueira, fogueira já queimou, meu amor, outra vez. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ia, ia. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Tem que pular agora para um lado e para o outro, hein? É a última vez. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ia, ia. Fogueira já queimou, meu amor. Pro lado. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ia, ia. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pularam direitinho? Ai, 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 não pode brincar na fogueira, hein? Perigoso. Brincar com fogo não pode, é só uma brincadeira de música, certo? Mas pra falar de fogueira, vocês ganharam um pacotinho do kit fogueira e nós vamos fazer o kit fogueira hoje. Pega lá os seus palitinhos, quem não fez ainda, né? Tem gente que já deve ter feito, ansioso, quis mexer lá. Olha só, a gente pode fazer muita brincadeira com esses palitinhos, não é? Não só fogueira, dá pra brincar de bastante coisa. E tem aqui os enfeitinhos da fogueira. E a prof na aula de arte já ensinou que a gente pode mexer com muito material misturado, não só com esse, certo? Então a gente vai usar cola, pode ser até essa cola bastão, ou aquela cola líquida que a gente tem que cuidar para não fazer aquela meleca que vocês adoram na mão, né? Tem gente que tá rindo aí. Aliás, tá todo mundo aí? Deixa eu ver, dá um tchauzinho. Mahara, Lívia, Júlia, Pedro, Raul, Guilherme, Vitor, Anderson, todo mundo? Deixa eu ver. Fala, oi, prof! Deixa eu ver. Ah, escutei. Então vamos lá para nossa fogueira, hein? Então pode ser essa cola, pode ser a cola líquida, ou se a mamãe tiver em casa, aquela cola de cola quente, tá bom? Com a pistolinha, mas aquela só com a mamãe, porque ela queima a mãozinha, tá? Então a gente vai emendar um palitinho no outro, é muito fácil, mas a mamãe tem que ajudar, tá bom? Passa a cola na pontinha, bastante cola, hein, pra grudar, tá bom? Principalmente se for essa aqui que eu tô usando, tá? Na outra pontinha também, ó. Tá vendo? Pega outro palitinho, nas duas pontinhas também. Aí eu vou pegar mais 2 palitos e vou grudar onde eu passei a cola. Vai formar um quadrado. Quem sabe o que é quadrado? Todo mundo lembra, né? Vai ficar assim, ó, grudadinho. Deixa lá na mesa, grudou. E aí eu vou subindo esse quadrado, ele vai crescendo pra cima. Põe outro palitinho, pega a cola na pontinha. Cola líquida, cola bastão ou cola quente. Vou colar lá no cantinho. Outro palitinho, vou colar no outro cantinho. Ó, vou mostrar pra vocês, tá bom? Tá subindo, ó. Tá vendo? Viram? Ih, tá caindo o meu. Que a prof levantou antes de secar. Mas eu vou grudando e vou subindo, grudando e subindo, até formar uma caixinha alta, ó. Vou subindo aqui pra vocês verem, tá bom? A mesa da prof é baixa. Vou subir bem rapidinho aqui.
Daí vocês vão conseguir ver, tá? Assim é melhor. Ó, colei dos lados. Eu vou pôr sem passar cola. Em casa, passa cola com a mamãe. Tá bom? Vai subir um quadradinho lá pra cima de fogueira. Eu posso brincar até sem colar também, se eu quiser. Porque aí eu posso desmontar e fazer outras coisas também. O que eu acho mais legal. A gente brincar com esses palitinhos de fazer muita coisa. Dá pra fazer até a fogueira misturada. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Subi a minha caixinha. Estão vendo aqui que ela subiu? Deixa eu arrumar aqui pra vocês. E aí o meu papel, vou colocar lá dentro como se ele fosse o fogo. Ai, prof, olha que barulho legal, ó. Dá pra gente brincar com esse barulho também, ó. Não parece barulho de fogo? Põe no ouvido. Ó o fogo, ó. Pegando fogo. Coloca ele lá dentro e vai virar minha fogueirinha, certo? Dentro da caixinha. O que eu posso fazer também? Mistura tudo, ó, ó. Posso fazer uma fogueira, um palito em cima do outro misturado. Que legal! Eu só pinto as pontinhas do palito pra parecer fogo. Pego a minha canetinha, que vocês adoram brincar com canetinha. Pinta a pontinha do palito. Vai parecer que ele tá com fogo na ponta, ó. E coloco um em cima do outro. Posso fazer muita coisa com esses palitinhos. Dá pra brincar de bastante coisa em casa, certo? Usa canetinha, usa lápis de cor, que também dá. O giz de cera aqui fica muito legal. Posso pintar todos e fazer o que eu quiser. Legal? Muita brincadeira de festa junina, né, pessoal? Então, amanhã a gente se vê, hein? Pra fazer mais alguma coisa de festa junina, tá bom? Vamos brincar com a fogueirinha em casa, ó. Brinca de amontoar os palitos. Dá pra fazer um montão de coisa. Um beijinho, até